ao meu lado a Lady Gaga, mais uma vez em Lady Gaga. Não entrou entre as... Hoje foi 12, não deu, né? Você viu, não deu. Mas são belíssimas, estão todas de parabéns. São meninas que mereceram estar ali? São meninas que mereceram estar ali. Apesar do nervosismo, todas fizeram um ótimo trabalho, desfilaram super bem, mereceram estar aí. Muito bem. Bia, então aqui um ombro amigo pra você. Pode chorar. Gente, chora, Lady Bia. Gaga, só nos Estados Unidos. Então, Lady Gaga, faz o seguinte, pra você não ficar muito tristinha, pega o microfone e fala com as meninas, por favor. Fazer meu trabalho, então. E aí, qual é o seu nome? Caroline. Caroline, quantos anos? 22. Caroline, foi muito difícil a etapa hoje? O que você sentiu? A emoção é muito grande, a gente fica bastante nervosa, é difícil, todo mundo olhando pra gente, mas graças a Deus deu tudo certo. É a primeira vez que você participa de um concurso da Expovap? Primeira vez. E já sortuda desse jeito? Graças a Deus. Boa sorte na próxima etapa. Obrigada. Você é a? Andréia. Andréia, quantos anos? 20 anos. Andréia, você é de que bairro aqui? Piracuama. A Expovap aqui, o que você espera dessa festa? A Expovap é um evento bem valorizado, né? Espero representar, ganhar, né? Princesa ou rainha, representar bem as meninas de Pinto. Fortes concorrentes, né? Qual parte você ficou com mais medo? Foi da parte do desfile sozinho? O que você sentiu mais insegurança? Será que você sentiu? Ah, eu acho que não senti insegurança, né? Mas o nervoso é como se fosse a primeira vez. Já desfilei outras vezes, mas é como se fosse a primeira. E o que é a Expovap pra você? A Expovap é um evento que tá bem valorizado no Vale, já é uma tradição, né? E eu gosto muito de festa sertaneja. É isso que a gente espera da Expovap. Tá certo, boa sorte. Você é a? Priscila. Priscila, quantos anos, Priscila? 18. É a primeira vez que participa? Primeira vez. E já passou para a segunda etapa, que bacana. E aí, se você for a rainha da Expovap, que você espera desse reinado? Ah, sei lá, eu quero que eu seja reconhecida, representar bem as meninas de Pinda. Você é bastante extrovertida, gosta de falar, quer representar bem a nossa cidade? Quero sim, gosto de falar bastante. E você, outra concorrente também, qual é seu nome? Rafaela. Rafaela, é a primeira vez que você participa? Primeira vez. Nossa, são todas primeira vez. E o que você espera se você for eleita aqui? Ah, não sei, eu espero ganhar na segunda etapa também e passar para ser rainha ou princesa. E os preparativos? Ficou esperando essa data para ver? Ficou ansiosa? Como que foi? Sim, fiquei super ansiosa. Ah, então tá certo, então. Obrigada pela participação. Boa sorte no próximo desfile. Você também. Estou aqui com a Thalita, ela que foi a primeira princesa do ano passado. Thalita, e esse ano veio participar de novo? Gostou da emoção, então? Gostei muito. Foi muito bom ter participado ano passado. É uma alegria comum. Muito bom. E dessa vez, tem alguma coisa que você guardou do ano passado que você quer realizar esse ano sendo rainha ou princesa? Ah, sim, com certeza. Só a alegria de estar lá, né, de estar participando, de poder pegar, né, alguma colocação, para mim já é felicidade em tanto. E os concorrentes, achou forte esse ano? Sim, muitas meninas bonitas, fortes concorrentes, sim. Tá certo. Você sendo, você pretende agora ser rainha, né? Sendo rainha esse ano, o que, que você pretende fazer, assim? Ah, eu vou estar recepcionando o pessoal com muita alegria, com muita simpatia e podendo ajudar no que for preciso na festa, né? Que é um grande evento. Ana Paula, é a primeira vez que você participa aqui? Já é o sexto ano já que eu estou participando. Eu sempre costumo falar que cada ano eu fico mais confiante. Então, no decorrer dos anos, a gente vai fazendo de tudo para melhorar. Graças a Deus, agora, fiquei classificada entre as 10. Espero estar entre as 3. Mas só de ter classificado entre as 10 já foi uma alegria muito grande, então valeu o esforço e a minha confiança acho que estava certa, graças a Deus. Sendo rainha, o que você considera Expovap para você, já que tanto tempo você sonha com esse posto de rainha dessa festa tão maravilhosa? Então, na minha opinião, assim, eu sou meio suspeita a falar, porque desde pequena eu frequento a festa e para mim é uma das melhores festas, né, que tem na região. E eu acho que estar recepcionando as pessoas, participar da festa da Expovap de uma forma diferente, eu acho que é a realização de um grande sonho, de um grande e um antigo sonho, né? Então, acho que é esse o meu objetivo. Deixa uma mensagem para as outras garotas que, por aventura, não ganharam hoje. Dá uma mensagem para... Se é um sonho antigo, assim, eu falo para elas não desistir nunca. Eu tô aqui há 6 anos e tô aqui, ó, batalhando. Espero que esse ano seja o meu ano, 2011 seja o meu ano. Tá certo, parabéns. Obrigada. Primeira vez que participa do concurso? Primeira vez. Qual foi a emoção de estar participando? Muito grande, muito nervosismo, muito, muito...
pretendo ter uma boa até o final. É a primeira vez que participa? Não, a segunda. Já ganhou das outras vezes ou não? Não, não. Não ganhei, não. O que levou você a participar novamente? Ah, ser rainha, né? Com certeza. Você é a? Marciane, tenho 22 anos e moro em Santa Cecília. Quantas vezes você participou aqui do Rainha? Essa é a segunda vez. Segunda vez. Tá mais disputado do que da primeira? Eu acho que sim, as meninas estão todas muito bonitas e vai ser bem difícil esse ano. Como foi o preparativo seu, pessoal, para estar competindo aqui com essas meninas? Ah, foi legal. Fiquei um pouco ansiosa um pouco antes de estar aqui, mas depois que começa, daí vai ter que ir até o fim. Você quer ser rainha espovável por quê? Porque acho que é um orgulho para qualquer uma das garotas que estão aqui estar representando uma festa que move o Vale do Paraíba inteiro. O que você acha da festa da Expovab? Ah, eu acho muito divertido. Eu acho que é um lugar que a gente encontra pessoas bonitas, divertido, coisas legais pra gente fazer. É isso, sim. Por que você merece ser garota Expovab? Ah, porque eu mereço porque eu sou divertida, eu gosto de público, eu gosto de povo, eu gosto de pessoas me olhando, eu gosto de flash, eu gosto de glamour, eu gosto de tudo, de tudo. Tá certo. Deixa um recado pra quem não ganhou Expovab, quem não ficou nem no desfile e quer ir pro ano que vem continuar. Eu acho que a gente não pode desistir dos nossos sonhos, né? Eu acho que conseguiu a primeira vez, tem a segunda, e é isso aí. Você tem alguma frase que você leva com você ou não? Não tenho. Acho que é Deus mesmo nessa hora. Primeira vez que participa do concurso? Primeira vez de muitas que eu vou participar ainda. Quer ser rainha Expovap por quê? Porque eu gosto da festa da Expovap, é uma festa cultural que em Pinda dá certo, reúne toda a população. É uma festa muito legal, não tem ninguém que conheça a festa Expovap. Não existe Pindamonhangaba sem festa Expovap. Você sendo rainha, como você pretende representar bem essa festa? Você tem... Eu quero ser bem simpática, chamar todo mundo pra festa, porque vai ser uma festa que reúne todo mundo mesmo de Pinda, né? Então a simpatia é seu diferencial das outras candidatas? Com certeza, simpatia ganha todo mundo. Estamos aqui com a Marielle, mais uma finalista do concurso. Marielle, essa experiência pra você, como que tá sendo? Ah, tá sendo legal, tô gostando, é a primeira vez que eu participo e tô gostando. Você conhece a festa aqui da Expovap? Bem pouco, aqui faz pouco tempo que eu moro aqui, mas já vi insights, já ouvi bastante comentário, que é legal. E por que você quer representar, já que você ainda conhece pouco, essa festa? Ah, eu não sei. Há quanto tempo você está aqui em Pinda? 6 meses. Como ficou sabendo do concurso? Uma amiga minha do trabalho entrou no site e falou assim, ai, Meire, vai, participa. Não estava afim não, mas aí elas ficaram em cima. Já que você não estava afim, o que te motivou a participar? Os prêmios. Bom, aqui ao meu lado é a Fernanda Garuffi. A Fernanda que foi a organizadora aqui junto com o Fábio do Garotas Povap, essa eliminatória, né, que aconteceu hoje aqui no sindicato. Só menina bonita, hein, Fernanda? Teve candidatas fortes, né? Graças a Deus apareceram, né? Todas de Pinda, né? Que isso é muito bom. E boa sorte para todas. Acho que a seleção foi bem legal, acho que foi bem certa, né? Foi uma coisa correta para todas. Todas muito bonitas. Que vença a melhor, né? Que legal. Agora, dia 10, é a finalíssima na Vinil. Isso, dia 10. 10 de junho, Vinil Rock Bar, a início às 9, espero todos lá. Então, para o pessoal ter uma ideia, como foi difícil escolher, não escolheram só 10, escolheram 12, na verdade, né, Fernanda? Eram para ser 10 finalistas, passaram 12 pela beleza das meninas, realmente foi muito legal. Legal, parabéns aí pelo trabalho. Obrigada, obrigado vocês pela presença. Encerrando então aqui do Sindicato Rural de Pindamonhangaba, onde aconteceu... Aqui, né, o concurso Garotas Expovap 2011, tivemos aqui 12 meninas que vão lá para a Avenida Rock Bar, próximo dia 10 de junho, né, onde, quando vai acontecer aí a Garotas Expovap 2011. Conheceremos a rainha e as duas princesas. Silvio Brás, do Sindicato Rural de Pindamonhangaba, com as imagens de Gil Arruda e também com a participação da Bia Gaga. Cadê a Bia? Não chora, Bia!